Dying Light, um popular jogo de sobrevivência com zumbis e parkour, está vindo para o Nintendo Switch. Isso mesmo, um jogo com um mundo aberto grande, cheio de caminhos verticais e horizontais por conta do parkour, está vindo para o nosso querido portátil. Isso parece loucura, levando em consideração que se trata de um jogo muito grande. Então, fui na Steam ver as exigências mínimas desse jogo e me deparo com requisitos mínimos que não são para qualquer notebook de entrada. Não é um jogo que roda com uma Intel HD, por exemplo. Exige placa dedicada de 1 GB, o que é pouco para um PC game, mas um custo elevado no momento que vivemos com a alta do dólar. Valendo ressaltar que é a versão completa. Pode até vir com gráficos mínimos, mas não podemos esquecer que estamos falando de um portátil onde o poderemos levar para cima e para baixo. Jogando um jogo que exige um notebook gamer que custaria o dobro ou o triplo do valor de um Nintendo Switch Lite hoje no Brasil. Anota aí a data, outubro ainda de 2021. E aí, ficou feliz com essa notícia desse jogo? Já jogou ele antes? Vendo essa notícia, até percebi que o Nintendo Switch tem muitos jogos que nunca imaginamos que iria chegar num portátil, e as produtoras conseguem adaptar. Deixa nos comentários sua impressão sobre isso também. Eu te vejo nos próximos vídeos, vou deixar o link do meu outro canal aqui também na tela. Até mais!